Você, aventureiro marujo Apaixonado por frutas como eu, mano, já deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações. E hoje estamos aqui iniciando mais um vídeo de Blox Fruit, tá? Mano, eu sei que eu tô aqui na série mais difícil do Blox Fruit. Só que antes, eu queria pedir para você deixar aquele like e, mano, começar esse vídeo daquele jeito, né? Eu tenho algumas coisas para dizer para vocês que eu acho que talvez poderiam ser algumas revelações. Ainda não sei o certo como eu posso dizer isso de uma forma mais agradável para vocês, entendeu? Mas, mano, eu tava dando uma olhada, né? Porque eu consegui entrar no Discord do Bloxfruit. Porque, mano, entrar no Discord do Bloxfruit não é uma tarefa muito fácil, mano. Quem, quem sabe sabe, tá ligado? Mano, o negócio. É, é difícil. É bem difícil. E, mano, tava complicado, mas a gente, a gente deu aqueles jeitones. E o que que acontece? No Discord é onde eles se comunicam com o pessoal, né? Do jogo. É onde. Enfim. E lá eles revelaram uma coisa muito importante: o porquê ainda não atualizou o Blox Fruit. E o negócio é o seguinte, mano. Antes de falar isso pra vocês, eu queria entrar num assunto aqui, tá? Até porque eu não queria que isso virasse, tipo assim o título do vídeo eu não queria tipo uh, que isso fosse o, o, o título do vídeo o assunto principal então a gente vai aproveitar para poder conversar sobre isso e falar um pouco sobre essa série mano a série mais difícil é do block fruit essa série ideia de Girino né a ideia do Joãozinho aqui onde eu estou tentando jogar o block fruit na maneira mais difícil a qual eu não posso comer nenhuma logia eu não posso comprar nenhuma game pass eu não posso usar nada que vai me ajudar. Eu tudo que eu vou fazer eu tenho que fazer da maneira mais difícil. E essa foi uma decisão minha. A princípio vocês curtiram bastante o início dessa série. É, foi um início muito legal e um início muito é diferencioso. Só que começaram a ter alguns Problemas, porque vocês são pessoas que gostam de séries diárias. Vocês são pessoas que gostam de série todo santo dia aqui. Vocês gostam que o João vem aqui e posta vídeo para vocês, né? Principalmente dessas séries aonde a gente sempre tá tentando trazer a maioria é, dos conteúdos. E bom, é. Eu, eu basicamente tenho algumas revelações a vocês. E cara, realmente, essa série ela é muito difícil. Mas vocês vão entender o porquê que eu tô falando isso. E o que que tá acontecendo, família? Como eu disse, vocês gostam de séries todos os dias. E mano, eu sou um youtuber que eu posto vários vídeos. Não só aqui no Joãozinho, mas em outros canais. Para vocês terem noção, aqui no Joãozinho é 2, no João Craft é 3 e no João é mais 2, né? Eu tenho mais conteúdos, né? Mais vídeos que eu gravo. Durante o dia, eu não posso ficar, tipo, só simplesmente gravando Blox Fruit ou só ficar jogando o jogo. Então, o que, que está acontecendo e o que anda me atrapalhando? Porque quando nós vamos é, fazer os vídeos dessa série, ela é uma série que, tipo, assim, mano, agora no começo não tem muito que a gente possa fazer, porque até chegar no novo mundo, a gente precisa upar. E o intuito dessa série é fazer tudo mais difícil. Então, mano, upar não é uma tarefa fácil. E acaba que eu não consigo trazer conteúdo para vocês todos os dias, como eu gostaria de fazer. Então acaba que o pessoal fica tipo, pô, mano, né? E eu acho que já tá, tipo assim, né? Meio que ficando aquela mesma coisa. Porque eu tava tentando trazer vídeo para vocês todos os dias dessa série. E acaba que fica, tipo, sempre aquela mesma coisa. Tipo, ah, o João upa ali e tal. Porque eu tenho que concordar com vocês que um vídeo apenas. Apenas o pano não é um vídeo legal. Eu simplesmente pegar aqui, só ficar o pano, não é algo, né? Que nem, tipo, hoje a gente tá aqui conversando, tá? Mas não é aquele vídeo que você fala, meu Deus do céu, não. É aquele negócio, né? Daquele jeitão, que fica meio... Vocês estão ligados, mano? A gente não tem que ficar aqui é, se arrastando, tentando dizer as coisas aí. Mas o que, que eu tô querendo dizer com isso tudo? Qual, qual que é o meu intuito? O meu intuito é dizer que, tipo assim, talvez, eu ainda não sei. Eu estou pensando em acabar com essa série mas eu queria ter uma conversa com vocês porque eu cheguei a alguns a algumas coisas, porque pelo fato de, mano, até chegar no novo mundo, ainda eu nem cheguei na metade mano, tipo assim, ainda falta um pouquinho agora que ficou mais fácil, vamos se dizer por assim, mas mesmo assim eu ainda, eu ainda falta um pouco para poder chegar no novo mundo né, não, falta, falta bastantinho tá, mas, é, como eu disse, tipo, a, como a gente não pode comer qualquer fruta, então gente como eu fazer aquele título que eu sempre faço? Ah, tal, tal fruta. Ah, eu pei tal fruta. Despertei. Não, não tem como. Não tem como eu fazer esses vídeos porque eu só posso comer as frutas. Então, tipo assim, ou eu upo ou eu como a fruta. Que no caso é muito mais difícil eu pegar uma fruta, né? Até porque é, é daquele jeito e às vezes a gente não tem a sorte e tal. E mano, eu queria dizer para vocês que talvez a, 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 a ideia, né? Que a gente não poste todo dia. A gente, quando a gente conseguir fazer os conteúdos para vocês a gente faça, mas eu estava pensando em colocar uma outra série. <laughs> o oposto da série mais difícil do Blox Fruit e a série mais fácil, que seria meio que a versão OP, aonde eu compraria todas as Game Pass desde o princípio, e eu já compraria uma fruta. Eu já começaria com uma fruta. E o meu objetivo seria gerar o jogo em level em três dias. Essa era a minha ideia. O em três dias eu, zer eu zeraria o jogo 1525. É uma ideia louca, mas se vocês gostarem eu posso trazer para vocês e posso fazer, mas referente aqui né a série continuaria tipo assim, a gente tentaria é, upar, fazer as coisas né, porque tipo assim mano é, trazer coisas legais para vocês até porque aqui eu acho que no, nesse mundo a única coisa que tem a mais pra gente poder fazer é questão de fruta mesmo e derrotar o Shanks né, que falta a gente derrotar o Ruivo aí para poder pegar o Haki da Visão na pro então era mais ou menos isso essa era a ideia. Esse era o, o esquema. Matamos dois? Matamos dois. Cara, eu tô dando muito dano. Isso é muito bom. Talvez eu o passe o estilo de, de luta, tipo, primeiro mesmo. E. Calma aí. Se eu tivesse gastado todos os meus pontos. É, não daria, não. Nossa, viajei. Gostoso na maionese. Mas podem ficar tranquilos, tá? Eu acho que eu, eu, eu acredito que a série não vai acabar. Eu quero, na verdade, eu quero ver qual vai ser a opinião de vocês. É. Até porque, mano, que entra nesse outro assunto. Porque, tipo assim, mano, como o bloco Fruit não atualiza, a gente está tentando se se estender por algumas coisas para poder trazer o conteúdo para vocês, né? Para poder é, criar algumas coisas, upar algumas contas, fazer algumas ideias diferenciadas. Então a gente tenta inventar dessas coisas para poder não faltar aquele vídeo de Blox Fruit. Porque o jogo precisa ser atualizado. E é por isso que eu entrei no assunto desse vídeo para poder dizer essas coisas para vocês e revelar um dos motivos que tá acontecendo porque o jogo ainda não foi atualizado, né? Na minha conta principal eu basicamente tenho tudo, a única coisa que falta é a triplicatana, né? Mas. É, é só ela que falta, então a gente pode dizer que temos praticamente tudo. Mas, mano, eu acho que muitos de vocês estão tentando e entraram no vídeo, né? para poder entender o que, que de fato aconteceu com o Bloxfruit e por que ele não atualizou. E bom, o verdadeiro motivo do Blox Fruit ter atualizado, para mim, ainda, calma, calma, que eu vou terminar de falar para vocês. É uma incógnita. Por quê? Porque eles disseram que eles ainda não terminaram a atualização porque eles precisam de uma pessoa. E essa pessoa. Está offline bom é pelo que eu entendi o offline não seria tipo assim de né que é, ele veio a falecer alguma coisa eu não sei se foi a ele ficar doente eu não sei mas aquilo ali para mim na minha opinião está cheirando a desentendimento dentro da equipe é, eles falaram que basicamente tem uma pessoa que eles precisam para poder fazer uma pessoa para poder fazer né a última para terminar e essa pessoa Pessoa não estava. Ela eles colocaram o um termo offline e essa pessoa estava offline e eles precisavam, né? É, dela. E mano, ontem, dia 30, na, na verdade, antes de ontem, né? É. Eles, eles publicaram no Discord. Falando que essa pessoa aqui. É. Que tinha ficado off. Ela vai voltar. Então eu acredito que logo, logo. O Blox Fruit finalmente terá a sua atualização. Graças a bom Graças a tudo, mano. Porque olha, tá difícil. A gente quer pegar o level 2000, que é o que a gente tá em busca, mano. Level 2000, cara. Vocês têm noção disso? A gente tá em busca. Mano. Nossa, velho, vai ser muito doideira. Vai ser bem difícil de upar, hein? Isso aí eu já. Mas, mano, depois dos, dos da aprendizagem que a gente teve aqui, o pai não vai ser o problema. Se bem que a gente vai ter logia, né? Então, vai ficar daqueles jeitões, né? Mas eu achei que eu ia tomar. Que o cara ia me matar. Toma, toma. Cara, é muito dano envolvido. A gente tá muito forte. O estilo de luta elétrico é muito bom. O piso elétrico ajuda pra caramba. Obviamente que ainda tem outros estilos de luta que podem ser melhores, mas, né? Mas, cara, é, é engraçado. Engraçado, tipo eles revelarem isso. Agora eu não sei se é verdade ou se isso é tipo é só mais um pretexto, alguma coisa para poder, né? Como eu posso explicar? Tipo é só um pretexto para, é uma, uma desculpa para eles estarem atrasando. Até porque mano a gente não sabe o real motivo, né? O que aconteceu? Vai que teve algum problema é, familiar, algum problema pessoal, isso daí. Ah, f... o cara, mano triste, esses bichos ficam teleportando e os outros caem ali, né? Então a gente não pode, tipo assim, falar que o cara, sei lá, tá inventando alguma coisa ou. Enfim, a gente não pode falar nada, né? A gente não sabe de fato o que tá acontecendo. Cara, calma aí. Nossa, ele veio parar aqui, velho. Nossa, mais um levelzinho. Cara, agora com o estilo de luta desse jeito, mano, a gente tá upando, tipo, muito rápido. Pô, anyway, mano, tamo estrondante no rolê. Mas é, era, basicamente é esse o motivo. Agora vamos esperar até quando, né? Porque, né? Se falta pouca coisa, se ou, ou só o cara sabia. Eu não, eu não sei, eu não sei o porquê. É, talvez é um projeto que os caras começou junto. Não né? queria fazer sem o rapaz. E, mano, é, seria muito triste, né? Se o Blox talvez acabasse, se fosse acabar, né? Por discussão dos, dos donos, enfim. É, o que nos resta é continuar aguardando, que é uma coisa que a gente está fazendo. E, e esperar ver quando, né? Se eles vão fazer uma data. Porque, mano, essa seria a primeira atualização do Blox Fruit que eu iria pegar, né? Porque eu comecei a jogar. <coughs> o jogo meio que já tinha. Tinha acabado de atualizar alguma coisa por esse tipo. Então, mano, <laughs> basicamente resumindo o rolê, é isso. Agora a gente tem que, tem que esperar. Não tem muito o que fazer. É, esse foi o segredo que eles meio que estavam escondendo, né? É... Bom, agora vamos ver se a gente também descobriu alguma coisa, mais algo. A gente sempre vai trazer aqui para vocês. E, mano, vamos ver qual que vai ser essa ideia aí. Se vocês querem essa série malucona da... de fazer a série mais OP, mano. Nossa, esse é um negócio muito doido. Imagina, mano. Tentar upar o mais rápido possível. Tem muita coisa, que a gente, muito desafio que a gente ainda pode fazer aqui no, no Blox Fruit que eu ainda não fiz. Inclusive, se você tiver algum, alguma coisa que você acha que eu posso fazer, se você quer. Quer que a série continue? Se você torce por essa série, mano, comentem embaixo que eu vou dar uma olhada nos comentários. E talvez, mano, eu fazendo uma outra série de Blox Fruits, fazendo alguma outra coisa, alguns desafios, eu consigo intercalar. E nunca falte Blox Fruits aqui para vocês. Porque eu sei que é um jogo que vocês curtem. Sempre amam, adoram e velho, quando sair a atualização a gente vai ficar joídio no arroz, velho. Vai ser loucura, loucura, loucura. Mas mano, agora enquanto eu tô upante aqui, né? Porque a gente já upou uma certa quantidade de levezinhos aí. Cara, esse teleporte deles é uma porcaria, né, velho? Teleporta tudo torto, mano sabe nem teleportar, não. Mas, rapaziadinha, é isso, mano. Esse foi mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Comentem o que vocês acham. Se vocês já estavam meio que cientes. Se era isso que vocês esperavam ou não. E é isso, minha família. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau. Fua.